As chuvas no sul, sudeste e centro-oeste do Brasil dependem muito da Amazônia preservada. É da floresta que nascem os rios voadores, fenômeno natural que traz umidade para estas regiões. Outback na Austrália, Kalahari na África e Atacama no Chile. O que estes desertos têm em comum além do clima árido? Um olhar mais atento ao mapa mundi nos revela que todos eles estão numa mesma faixa de latitude. Então, o que há de diferente na área entre a Cordilheira dos Andes e o Oceano Atlântico, onde ficam as regiões centro-oeste, sudeste e sul do Brasil? Aqui, nessa região de São Paulo, deveria ser um deserto, porque é na mesma latitude de outros desertos. Não é. Por que que não é? Por conta da Amazônia, que produz os rios voadores, e da Cordilheira dos Andes. Antônio Nobre, pesquisador do INPE, Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, é um estudioso do fenômeno natural conhecido como rios voadores. A metáfora traduz a existência de rios de vapor d'água invisíveis que cortam os céus do Brasil, fazendo chover em várias regiões. Tudo começa com os ventos alísios que trazem umidade do oceano até a floresta amazônica, a grande cabeceira dos rios voadores. Choveu na floresta, essa água escorre por dentro da floresta, chega no solo, infiltrada, e vai alimentar o aquífero embaixo da Amazônia, que é um dos maiores aquíferos, é maior do que o aquífero Guarani, é um dos maiores aquíferos da Terra. E as árvores que têm raízes profundas, em alguns casos mais de 20 metros de profundidade, elas têm acesso a esse aquífero. Quando não está chovendo, elas estão transpirando continuamente, tá? E elas vão fazer essa transpiração e forma-se um ciclo. Isso vai sendo feito paulatinamente e progressivamente para dentro do continente, até chegar nos Andes. Ao bater na Cordilheira dos Andes, os rios voadores fazem a curva e seguem na direção sul do país. De 70% a 90% das chuvas nessa região toda do centro-sul da América do Sul vem da Amazônia. Para dar uma ideia da dimensão deste fenômeno natural, uma árvore grande, frondosa, com 20 metros de copa, tem capacidade de bombear do subsolo e transpirar, lançar na atmosfera, mais de 1.000 litros de água por dia. Segundo cientistas, se a gente ampliar este cálculo para toda a floresta amazônica, que tem cerca de 400 bilhões de árvores de vários tamanhos, o volume chega a 20 trilhões de litros de água diariamente. É difícil entender essa quantidade, tanto que alguns pesquisadores buscaram comparações didáticas para reforçar a importância dos rios voadores. Eu fiz um cálculo pensando no número de domicílios, segundo os dados do IBGE, do censo, que são 55 milhões de domicílios no Brasil. E eu fiz uma projeção que cada domicílio pudesse ter uma caixa d'água de 1.000 litros. Esse volume de água que sai das árvores na Amazônia seria suficiente para encher todas as caixas d'água de todos os domicílios do Brasil 300 vezes por dia. Antônio Nobre também trabalhou no INPA, Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, e conhece de perto a dinâmica da floresta que está sendo consumida pelo desmatamento e pelas queimadas. A região oeste da Amazônia está bem preservada ainda, né? Já começa a ser atacada, mas está bem preservada. A região leste está detonada, detonada. Tem áreas lá que não sobrou nem 10% da vegetação original. E isso a gente está vendo nos dados climáticos. Está mudando o clima. Por exemplo, na região que a gente chama do arco do desmatamento, do arco do fogo, você tem nessa região, todo ano, a estação seca fica maior. Tá? A chuva vem mais tarde. Antes começava lá, antes de ter, vamos falar assim, 40 anos atrás, em setembro já estava chovendo. Hoje, às vezes, entra novembro e ainda não começou a chover. A
fumaça das queimadas na floresta também pega carona na correnteza dos rios voadores. Em agosto de 2019, este fenômeno foi tão intenso que chamou a atenção na região metropolitana de São Paulo. Pesquisadores do Instituto de Pesquisas Energéticas e Nucleares foram os primeiros a registrar a chegada da pluma de fuligem que fez o dia virar noite na maior metrópole brasileira. Teve um conjunto de eventos que permitiu que isso ocorresse. Primeiro veio uma quantidade de umidade muito grande vindo do sul na frente fria. Veio uma quantidade significativa de material particulado vindo do noroeste. Eles se encontraram, aumentou a quantidade de nuvens, que fez com que tivesse uma cobertura muito grande e em São Paulo ficasse escuro, noite, né? Não é só ficar de noite, a eclipse da fumaça. O simbolismo é, estamos escurecendo os nossos horizontes. A destruição da floresta ocorre todo ano e ocorre há 50 anos. Mas essa destruição vai chegar a um ponto que ela vai passar o limiar a partir do qual a gente vai perder a floresta amazônica e vamos perder o sistema hidrológico da América do Sul.